Então, minha princesa, gostou de ver a cena ser representada exclusivamente para você? O que eu vi foi que a mulher que eu mais odeio nesse mundo tá solta em liberdade, provavelmente nos braços do Chico agora. Mas o que é que você tem que ficar preocupada com essas pessoas, Selena e Chico? Você deveria estar preocupada com nossas vidas, mas você não se preocupa com as nossas vidas. Você só se preocupa com a sua vida. E eu, achando que você já gostava de mim. Você não esquecerá este idiota do Chico? Jamais. Bom, perdoe-me a irritação, mas eu não suporto ver tanto ódio guardado neste seu coraçãozinho, minha princesa. Você não odiaria a pessoa que quisesse tudo que você tem, que tirasse todas as suas coisas, que cobiçasse tudo, tudo que você tem? Bem ou mal, eu tava casada e tava prestes a chutar aquele imbecil da minha casa. Mas e aí? Chega essa mulher e simplesmente me tira o prazer de chutar o meu próprio marido. Não pode. Ela aparece, ele se apaixona por ela, vai embora com ela. Eu ajudei a colocá-la na prisão. Mas aí já era tarde demais. Ela já tinha tirado todo o meu dinheiro, já tinha tirado a minha posição na empresa e pior, ela tirou de mim o pai que eu tanto amava. Ela tirou. Por causa dela, eu fiquei sabendo que eu era adotada, que eu não tinha pai, que o pai que eu pensava que era meu pai não era meu pai. Eu não tenho pai. Pelo amor de Deus, alguém tem que me entender, alguém tem que me entender. Que essa sujeita tirou tudo da minha vida. Tirou meu pai, tirou meu marido, tirou minha liberdade, tirou tudo. O que, que eu sou agora? Eu sou uma prisioneira no meio, sei lá do que, nesse reino de controle remoto. Isso que eu sou. Você mesma pediu para me acompanhar. Eu queria deixá-la em São Paulo. Você pediu para vir comigo. Não pode se queixar, você está aqui com todo o conforto, com toda a segurança. Amanda, por favor, mantenha a cabeça fria enquanto eu cuido dos nossos negócios. Enquanto isso, eu faço tudo o que você quiser. Então, pelo amor de Deus, faz a única coisa que eu quero na minha vida. Mata essa sujeita, mata essa mulher. Se você matar essa mulher, eu juro que eu faço qualquer coisa que você queira. Eu viro sua escrava, Silveira. Já conversamos bastante sobre isso. Mas, meu Deus do céu, um crime a mais, um crime a menos. O que, que significa pra você, Silveira? Você, assim, mata e esfola, assim, ó, de uma hora pra outra. O que, que é? Por que você tá com medo, medo de matar essa mulher pra mim? Hã? Porque eu não costumo ceder a caprichos fúteis. Sobretudo este, que pode nos trazer sérias consequências. O que, que você quer? A cabeça da Selena numa bandeja para você dançar e brincar como Salomé? Quero. Quero sim. É isso que eu quero e que me faria feliz. Mas se você não quer fazer isso, não quer me dar esse presente, não se preocupa não, Silveira. Fica tranquilo, tá? Fica tranquilo. Eu mesma vou fazer isso. Com as minhas próprias mãos, tá? Você não está comendo nada, Debbie. Ah, que isso, Isabel. É que eu falo tanto que dá a impressão que eu não estou comendo nada, mas já repeti duas vezes a salada. É, só que comida mesmo você não tá comendo, não. Confesso, mas eu explico. Esse roast beef tá divino, mas ontem eu comi carne e hoje eu tô limpando meu organismo. Tanto é que eu comi bolinho de tofu, arroz integral e dispensei a sobremesa. Bolinho de tofu? Não me diga que é adepta da comida naturalista. De alma. Mas uma vezinha ou outra eu caio em tentação porque ninguém é de ferro, né? Mas eu acho que o ideal seria se comêssemos apenas alimentos naturais. Eu canso de dizer isso pras meninas, mas... A gente odeia tofu. É, eu também. Nada como um belo prato cheio de batata frita, bife e um sorvete pra acompanhar, né? É muito difícil obrigar a criança a comer comida macrobiótica. Eu acho que uma alimentação balanceada já ajuda bastante, não? Não, eu concordo. Tanto é que eu não obrigo a Ana e a Lana a fazerem nada, imagina. Mas eu quero que elas aprendam a encontrar um ponto de equilíbrio, a paz interior. E pra isso, nada melhor do que alimentação natural, meditação. Ai, para, mãe. Esse papo tá muito chato.